Fala aí galerinha, aqui é o Trava Games e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal de Minecraft. Hoje eu tô com essa skin aqui feia, é por causa que é o seguinte, galerinha. Que é do Steve normal? É por causa que é o seguinte. Deu problema na skin, eu tentei dar reload e não deu certo. Nossa, velho. Nossa, cara, eu tô feliz já. Aqui, ó, já tem 3 ovelhas. Isso significa cama. Cara, e esse negócio vai ser, sabe o que, galerinha? Vai ser a nossa nova série. Nova série. Cara, essa série. Eu tô querendo fazer ela muito mesmo. Vou pegar qual árvore? Tem muitos. Olha essa música de fundo. Ok. Olha essa música de fundo. Ela é tão bela. Vou pegar aquela árvore. Primeiro eu vou fazer a cama. Tô jogando no computador. Cara, é por causa que essa cama é muito importante pra mim. Cara, e 3 ovelhas no começo, eu dei muita sorte. Vamos lá, cama, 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 cama. Eu vou tirar isso daqui. Por causa que é chato, né? Aqui. Pegando o negócio e coloca aqui. Cara, eu vou pintar minha cama de azul. Preciso de um. Como é que faz o negócio? Ah, tá. É, deixa pra lá. Eu só vou querer essa cama daqui mesmo. Toma só. Pronto. Aqui. Tirar esse bloquinho, porque eu vou construir a casa aqui. Aqui. Eu deixei a árvore flutuando. Nossa, que mancada. Esqueci de pegar a árvore inteira. É muito agonia. Muita agonia. Ah, bem, na hora que eu ia quebrar. Vou pegar muitas madeiras. Muitas mesmo. Ah, já temos uma caverna que na verdade nem é uma caverna. Nossa. Perfeito. Cara, isso é muito bom. Muito bom. Essa música de fundo. Que eu vou construir? Pronto. Aqui, ó. Pronto. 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 Aqui. Sempre construo uma casa de 7x7. Eu acho ela grande o suficiente. Quer dizer, eu acho ela não pequena demais e nem grande demais. Preciso de uma espadoca. Espadoca poderosa.
Pronto aqui. Nossa, olha só isso que eu fiz. Uma bagunça agora. É, eu vou pôr a cama onde? No futuro a gente vai conseguir uma casa bem melhor, tá? Isso aqui é só casa de começo. 3, 4, 5, 6, 7. Aqui. Cara, eu vou colocar minha cama aqui. Eu vou comer carne crua mesmo. Pronto. Fiz um pouco longe das árvores. Ah, não tenho muda. Tem que esperar sair muda. Tomara que já tenha saído uma. Isso! Duas! Planta uma aqui. Planta uma aqui. Nossa, véi! Só fiquei andando só um pouquinho, já perdi três de fome e ainda comi. Nossa, que triste. Aqui, ó. Peguei essas madeirinhas. Pronto, aqui. Tá, pronto. Ali. Tô jogando no computador. Aqui. Que fecha. Pronto. Nossa, por que tem um T aqui? Tá. Isso, deu pra encher dois andares. Cama, ela pode ficar voando, né? Ela pode, né? Vou mostrar uma coisinha pra vocês. Olha só isso. Que bizarro. Essa cama. Parte de baixo dela. Mesma coisa com a bancada de trabalho. Você pode ir lá colocar lá no teto. Ninguém vai perceber. Eu não tô brincando. Se vocês estiverem duvidando de mim. Eita. Ó, aqui, ó, pronto. Ah, véi, saco. É aquilo mesmo que eu quero. Cumba, cumba. Pronto. Ah. Construí meu negócio de mineração aqui. É pertinho da minha casa. Geralmente eu faço assim. Ah, velho, eu odeio pegar as pedras assim de começo. Granito, velho. Ah, tá lotado de granito. É só granito, granito. Não, velho. Só quero achar uma saída desse chunk de granito chata. Nossa, eu tenho muita azar. Eu vou continuar escavando pra baixo mesmo. Sei, eu sei que contei negócio. Só que eu prefiro.
Então, esse é o vídeo, né, galerinha? Tá ficando longo. Então, galerinha, se inscreve aí no canal. Ativa o sininho nas notificações, porque o YouTube não tá notificando. E falou.